Seres urbanos e seres humanos. Por volta de 10 mil anos antes de Cristo, com a chamada Revolução Urbana, a humanidade iniciou um novo ciclo de sua história, marcado pelo surgimento das primeiras cidades de que temos notícias. Ao longo de uma imensa faixa de terra conhecida como Crescente Fértil, tivemos aí o surgimento das grandes civilizações da Antiguidade Oriental. Transcorridos mais de 12 mil anos desde o início deste processo, a população mundial já atingiu a incrível marca de mais de 7 bilhões de habitantes, dos quais sua grande maioria vive em cidades. Vale destacar que, neste mundo cada vez mais interligado, os problemas relacionados à urbanização se proliferam numa velocidade assustadora, atingindo não só pequenas cidades como Guaraci, como também as grandes metrópoles e megalópoles globais. Afinal, criminalidade, violência, poluição, dentre outros tantos problemas, há muito deixaram de ser exclusividade dos grandes centros. Neste 14º Festival de Arte e Cultura, a Escola Sagrada Família, mantendo sua tradição de abordar temas de relevância sociocultural, convida-nos a lançar diferentes olhares sobre o fenômeno da urbanização, com o intuito de nos conscientizar, destacando os avanços e retrocessos inerentes a este processo, de que é possível tornar-nos cada vez mais seres urbanos, sem que, para tanto, deixemos de ser essencialmente seres humanos. Boa noite. Queridos pais, amados alunos, famílias de Guaraci, de Almadina, de Itapitanga, de Itajuípe, que compõe a comunidade da Sagrada Família. Nesse momento eu vou pedir a Rodrigo que coloque as fotos e vou pedir aos professores que, por favor, abram espaço para que nós possamos falar de uma forma mais direta sobre o nosso tema. Falar dos seres urbanos é falar da vida, da batalha diária que se vive nas cidades, sejam elas grandes ou pequenas. Uma cidade não é feita apenas da vontade de construir prédios, embelezar praças, calçar ruas, construir escolas. Guaraci não é diferente de nenhuma outra. Cresceu próximo às margens de um rio que vive hoje tão ignorado pela sua população. Mas é feito da vontade, do sonho de pessoas que pensaram e que pensam porque ainda vivem no nosso consciente, subconsciente, na nossa memória. Pessoas que pensaram em transformar os seres humanos, em construir não prédios e edifícios, mas construir seres humanos cada vez melhores. Dessas pessoas nós temos boas lembranças. Rita Amado, Tânia Guimarães, Irene Fita, Efandil Soares e tantas outras que vocês se lembram agora, mas que foram e são responsáveis pela construção de cidadãos que são
hoje os seres urbanos que fazem da cidade de Quaraci uma realidade, mesmo com violência, mesmo com um índice de mortalidade ainda alto, uma saúde precária, mas também temos muito o que celebrar. A educação está evoluindo a passos lentos, mas evolui. Quaraci é exemplo de vontade de jovens de buscar uma cidade diferente. Basta observar a quantidade de alunos que se reúnem na Praça da Igreja como andorinhas em busca do eterno verão do conhecimento, partindo para as universidades, para os cursos técnicos. Nesse sentido, nós vamos desenvolver o nosso projeto e continuar desenvolvendo. Porque, além de seres urbanos, somos seres humanos acima de tudo. Quero agradecer aqui a um ser urbano muito especial que está sempre no nosso festival, nunca deixou de participar, de colaborar, sempre atrás da mesa, atrás das câmeras. Eu peço uma salva de palmas para o professor Job Franklin. Agradeço, não sei se está presente a nossa agora professora e nossa ex-aluna Júlia Marfuz, que sempre colabora com as nossas coreografias. Temos um jovem talento também na arte da dança, a Pro Maiara. Por favor, Maiara, que passa à frente. Nossa sempre colaboradora. É... o nosso cabelo mais fashion da Sagrada. Professor Deda, levante-se, por favor. E assim, gente, nós queremos agradecer a todos. Vou passar para as minhas colegas de direção, de coordenação, agradecendo a todo esse grupo que chega junto, a turma da educação infantil, que não é papel delas estarem colaborando, mas tudo que vocês enxergarem aqui de detalhe, do balde de tinta, do cartaz, a cola, o cuidado no detalhe, o cuidado com os filhos de vocês no camarim, é de responsabilidade dessas meninas também, as meninas da educação infantil. Muito obrigada. A turma do Fundamental 1, eu vou passar para a Prodídia a responsabilidade de agradecer. Obrigada. Boa noite a todos. 14º Festival de Arte e Cultura da nossa escola, da Escola Sagrada Família. Queremos agradecer aqui, em especial, a todos os pais e colaboradores do segmento do 2º ano ao 5º ano. Nosso muito obrigado pela colaboração, pela compreensão. Aproveitem bem o nosso festival. Obrigada. Continuando nossos agradecimentos, eu quero agradecer a confiança que os pais têm em nós, na nossa equipe. Nós procuramos oferecer aos seus filhos o melhor de nós. Vocês vão nos desculpem alguma falha, nós somos humanos, mas acreditem, nós procuramos a cada dia oferecer o melhor de todos nós, professores, direção. Então, a vocês, pais, o nosso muito obrigado por essa confiança. A vocês, nossos alunos, a quem nós tanto adoramos, o nosso muito obrigado. Hoje é mais um dia que vocês vão brilhar aqui no palco. Muito obrigada. Boa noite. Cadê meu ensino médio? É sempre assim que o ensino médio se encontra, todos os dias, 7 horas da manhã. E eu estou aqui agora, em nome de todos os professores que já foram e que são, agradecendo a todos os meninos e mães e pais e colaboradores do ensino médio. Eles estão um pouco atrás das cortinas, o 3º ano está aí mais de observador, mas colaboram muito e sempre. Então, nosso muito obrigado. Um bom festival, bom final de festival, sempre com aquele gostinho de o ano que vem tem mais.
E vamos aproveitar ao máximo, porque os meninos se dedicaram ao máximo. Somos seres urbanos, conscientes do nosso papel dentro desse grande sistema de vida coletiva. A cidade é um lugar de vida coletiva, respeito a todos o tempo todo. Parabéns a todos os meninos e pais do ensino médio. Muito obrigada. Boa noite. É com muito prazer que a gente encerra os agradecimentos, e esses agradecimentos são voltados principalmente aos alunos. Nós temos, assim, um corpo hoje de alunos diferenciados, porque os nossos alunos participam e se empenham do festival. Então, desde já, muito obrigado pelos vários momentos de ensaio que vieram felizes e que participaram junto com a gente para construir esse festival que é para os nossos alunos. Como último aviso, nós gostaríamos de agradecer também aos estudantes do terceiro ano, que estão se despedindo também da nossa escola, dizer que no final do festival, como já é de praxe, nossos alunos receberão as nossas homenagens e todos vocês estão convidados a permanecer. Mas, se se sentirem à vontade, também podem acompanhar as nossas apresentações para os nossos estudantes. Então, bom festival para todos. Obrigado pela presença. Boa noite. O homem e seu cotidiano. O homem pensa ter na cidade a base de toda a sua grandeza, e só nela tem a fonte de toda a sua miséria. Vê, gente, na cidade o homem perdeu a força e beleza harmoniosa do corpo, e se tornou esse ser ressequido e escanifrado ou obeso, e afogado em gordura, de ossos moles como trapos, de nervos trêmulos como arames, com cangalhas, com peruca, com dentaduras de chumbo, sem sangue, sem fibra, sem viço, torto, corcunda, esse ser em que Deus, espantado, mal pôde reconhecer o seu esbelto e rijo e nobre Adão. Na cidade, o homem findou a sua liberdade moral. Cada manhã, ela lhe impõe uma necessidade, e a cada necessidade o arremessa para uma dependência. Pobre e subalterno, a sua vida é um constante solicitar, adular, vergar, rastejar, aturar, rico e superior como um jacinto. A sociedade logo o enreda em tradições, preceitos, etiquetas, cerimônias, praxes, ritos, serviços mais disciplinares que os de uma prisão ou de um quartel. A sua tranquilidade, bem tão alto que Deus com ela recompensa os santos. Onde está, minha gente? Sumida para sempre, nessa batalha desesperada pelo pão ou pela fama, ou pelo poder ou pelo gozo, ou pela fugídia rodela de ouro.
Na verdade, nada é o que parece ser. As pessoas enlouquecem calmamente, viciosamente, sem prazer. A maior expressão da angústia pode ser a depressão, algo que você pressente. A cidade é uma estranha senhora que hoje sorri e amanhã te devora. Atenção, que o jumento é sabido, é melhor ficar bem prevenido. Mas não, o sonho é meu, eu sonho que... Prefeito e os varredores fossem somente crianças. Dividir a Alameda às verdes, a cidade dos meus amores. E quem der os moradores, e o prefeito e os varredores, e os pintores e os vendedores. Fossem somente crianças. Ah,
a cidade. Lugar de encantos e desencantos. Lugar de tudo e também do nada. Lugar de mil e lugar de um. Barulhos, gestos, máquinas, trabalho, tempo, gente, bichos. Lugar de gente-bicho e lugar de bicho-gente. Certa vez, estes moradores discutiam sobre sua cidade. O que era cidade para cada um? É possível a cidade ideal? A cidade dos sonhos, a cidade de todos nós. Essa discussão não terá fim. Se todos verem a cidade assim, cada um com um sonho, com satisfação desigual. É assim que vocês querem a cidade ideal? A cidade ideal para mim tem que atender as minhas necessidades e que haja muito espaço para minha privacidade, um poste a cada instante, sem carros a me perturbar, deixei sair e foi aí, au, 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 bem propôs a vagar. Cacaricó! Vejam só vocês, agora é minha hora, é a minha vez. Na cidade, há de tudo, festa, comida animada ela é. Basta que ofereçam minhoquinhas, que satisfaçam essa galinha. Minhas penas e meu charme irão sobressair, e as luzes da cidade me farão sorrir. Ao homem urbano serei atração, e não mais estrela de caldeirão. Que pena de suas penas, dona galinha. Em meio a tanta agitação, a vida urbana parece não ter coração. Ela omite certas sensibilidades. Quem dera ser aqui houvesse mais humanidade. Atenção, o negócio está preto e muito restaurante assando galeto. Aqui eu já me viro e rei nos apartamentos. Minha comida é na lata e muito rapidinha. Para a cidade ideal ficar, basta meu cardápio, uma tripinha acrescentar. Prático eu sou, como a vida na cidade. Aos meus donos ainda encanto com a minha vaidade. A cidade ideal é o que todos desejam. E para tal sonho se concretizar, o povo não pode a um só confiar. Nossa gente merece respeito, direito todos têm. Não deixem de cumprir as obrigações também. Dizem que o futuro está em minhas mãos, mas para lá chegar bem, preciso que vocês se preocupem também. O bom destino da cidade pode ser real, basta que cultive o sonho da cidade ideal. Vou aqui expressar minha sabedoria, que você, criança, é realmente nossa alegria. Deve ser cuidada e educada para tal maestria. Governado por uma criança.
cidade pode ter lugares lindos, prédios enormes, mas para nós, o lugar mais importante da cidade é a nossa casa. É ela que nos abriga do frio, nos protege das chuvas, do calor, dos perigos. Ah, a nossa casa, o nosso lar. Epa, mas que casa maluca é essa, minha gente? Ah, é a casa de Vinícius de Moraes. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão, ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede, ninguém podia fazer xixi, porque pinico não tinha ali, mas era feita com muito esmero. Muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão, ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede, ninguém podia fazer xixi, porque pinico não tinha ali, mas era feita com muito esmero, na rua dos bobos, número são vocês, hein? Se, eis a questão na sociedade de consumo do início do século XXI. A sociedade passa por várias transformações, sobretudo no campo das relações humanas. Atualmente, o ser humano tem privilegiado o ter como sinônimo de grande apego aos bens materiais. E não se preocupa com o ser, que se pode definir como a busca de virtudes. Dá-se maior valor àquilo que o dinheiro pode comprar. As pessoas valem pelo patrimônio material que têm e não pelas qualidades que possuem. A grande diferença entre o ser e ter é que se estabelece uma sociedade centrada sobre as pessoas e uma sociedade centrada sobre as coisas. A busca de um padrão humano querendo ser mito, conflitos interiores, falta de harmonia em relação ao corpo e pele e constante moldagem da imagem perfeita para si.
queria um apartamento no Guarujá, mas o melhor que consegui foi um barraco em Itaquá. Você não sabe como parte o coração ver seu filhinho chorando, querendo ter um avião. Você não sabe como é frustrante ver sua filhinha chorando por um colar de diamante. Você não sabe como eu fico chateado ver meu cachorro babando por um carro importado. Que é good, nós não rap. Se nós rebaixo, nós não tava aqui empleando. Mas nós precisa de workar. Money, que é good, nós não rap. Se nós rebaixo, nós não tava aqui workando. O nosso work é leal. Semana na casa de praia, os olhos dando grana na maior gandaia. Vai pra balada, no saco de estrada, com a sua tripa até de madrugada. Burguesinha, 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 burguesinha. Só um filé. Platão nasceu em Atenas, provavelmente em 427 a.C. Platão teve uma educação semelhante à dos jovens aristocratas de sua época. A sua obra conta com 28 diálogos. Convidamos Platão a dialogar sobre a sua teoria da cidade ideal com duas jovens do século XXI. Bem-vindo ao nosso festival, Platão! Imagina uma cidade bela, Calípolis, o modelo da cidade ideal. As pessoas são diferentes, jovens, e por isso devem exercer lugares e funções diversas na sociedade. Sou a favor de uma cidade dividida em grupos, onde o Estado, e não a família, se responsabilize pela educação das crianças. Platão,
exume filósofo admirado por milênios. Nasceu antes de Cristo e influenciou definitivamente o pensamento da humanidade. Como pode imaginar uma cidade onde a família não exerça o papel de educar os seus filhos? Não só imaginar, como provar. Para isso, propõe que se estabeleça uma forma de comunismo, onde será eliminada a propriedade e a família, a fim de evitar a cobiça e os interesses vindos dos laços afetivos. Como pode uma sociedade sem a sua base principal responsável pela formação humana, Platão? Não consigo imaginar. Jovem, o Estado orientaria as formas para evitar casamentos entre pessoas desiguais, orientando as melhores formas de reprodução e, ao mesmo tempo, criando creches para a educação coletiva. Como assim, Platão? Explique-se melhor. Acompanhe meu pensamento. Até os 20 anos, a educação será igual para todos. E depois, Platão? Bem, depois, todos seriam classificados quanto ao seu potencial. A sociedade seria dividida em três grupos: o grupo das pessoas de alma de bronze, de alma de prata e de alma de ouro, onde o grupo das pessoas de alma de bronze são aqueles que têm vocação para cuidar da terra, da agricultura, do artesanato e do comércio. Estes cuidariam da subsistência da cidade. O outro grupo é o grupo das pessoas de alma de prata. Estes têm a virtude da coragem, algo essencial aos guerreiros. Estes seriam a guarda do Estado, fariam a segurança da cidade. Por fim, os mais notáveis, o grupo das pessoas de alma de ouro. Estes estudariam a arte de dialogar, estudariam também a filosofia, a fonte da verdade. Eles seriam os magistrados, os governantes. Por serem os mais sábios, também seriam os mais justos. Então, jovens, não seria perfeito? Não, Platão. Você pensa como aristocrata. Nós, do século XXI, defendemos um estado de democracia onde nossos governantes são escolhidos por todos e não por classe social. A democracia é inadequada ao poder, crianças. O poder deverá ser exercido pelos sábios. E o que nos garante que ser sábio é ser justo? Não concordo com essa sua divisão de poder, de oportunidades. Pessoas de almas de ouro, prata ou bronze. Vou fundar a primeira escola filosófica orientada para a política. Meu plano de estudos deixará o aprendiz apto a dirigir as cidades. É, Platão, você é extremamente aristocrata e vê a democracia com o maior desprezo. Vou pedir permissão, Platão, para citar um grande pensador brasileiro chamado Frei Beto, que diz: se a educação sozinha não transformar a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Para nós, a família é a alma de ouro das sociedades. Foi bom dialogar com você, nobre Platão. A honra foi toda minha, jovens. Até mais. A vida urbana nas grandes cidades pode adoecer o cérebro humano. Itabuna é campeã nacional em mortalidade infantil e segundo lugar em homicídios. Esgotos jogados nos rios comprometem a qualidade de vida da população. Alagamentos em cidades estão relacionados ao excesso de lixo jogado nos esgotos ou nos rios. Parte das populações urbanas vive na linha da miséria e da pobreza. Toda cidade nasce, cresce e polui o rio próximo de si. Coraci assim fez. Nasceu às margens do rio Almada. Os seres urbanos de Coraci fazem tudo igual.
pacificar o rio Amada. Mandar os malditos embora. Purificar o rio Almada. Mandar os malditos embora. O risco que corre essa cidade, Quaraci, é horror de um progresso vazio, matando os sapos e os peixes do rio, enchendo meu canto de raiva e de pena. Purificar o rio Almada. Mandar os malditos embora. Purificar o rio Almada. Miséria, miséria em qualquer canto, riquezas indiferentes, índio, mulato, preto, branco. Miséria, miséria em qualquer canto, riquezas são diferentes. Miséria, miséria em qualquer canto, filhos, amigos, amantes, parentes, riquezas são diferentes. Miséria, miséria em qualquer canto, todos sabem usar os dentes, riquezas são diferentes. Miséria, miséria em qualquer canto, riquezas são diferentes. A morte não causa mais espanto. Miséria e miséria em qualquer canto, riquezas são diferentes. Miséria, miséria em qualquer canto, doentes, aflitos, carentes, riquezas são diferentes. O sol não causa mais espanto. Miséria, miséria em qualquer canto, cores, raças, castas, crenças, riquezas são diferenças. Comida, diversão e arte. A gente não quer só comida. A gente quer saída para qualquer parte. A gente não quer só comida. A gente quer bebida, diversão, balé. A gente não quer só comida. A gente quer a vida como a vida quer. Você tem gente de pé. Você tem fome de pé. A gente não quer só comer. A gente quer comer e quer fazer amor. A gente não quer só comer. A gente quer pra aliviar a dor. A gente não quer só dinheiro. A gente quer dinheiro e felicidade. A gente não quer só dinheiro. A gente quer inteiro, não pela metade. Você tem fome de quê? Diversão e arte para qualquer parte. Diversão, balé, como a vida quer. Desejo, necessidade, vontade. Necessidade, desejo. Necessidade, desejo.
Cidadania, palavra que vem de cidade. Andar pelas ruas da cidade e defrontar com meninos de rua tornou-se cena comum do cotidiano, mas na verdade é pura ausência de cidadania. Atualmente, cada vez mais se aprimoram os direitos das crianças. Um menino de rua é a prova da carência de cidadania de todo um país, onde uma imensa quantidade de garantias não saiu do papel da Constituição. No futuro, o que será um menino de rua? Coaraci sempre foi uma cidade que inspirou sonhos, vocações. Nossos pequenos cidadãos precisam continuar sonhando com uma cidade cidadã. Vítimas do trânsito em todo o país revela o despreparo da população em relação à educação para o trânsito e evidencia a falta de investimento do poder público no transporte coletivo. São ônibus, trens, metrôs superlotados. Educação para o trânsito é dever da escola e da sociedade. Paz no trânsito, paz na vida. Fazer cagar, oh, ai,
A aplicação das motos, vista como a solução para o trânsito, veio aumentar as estatísticas de acidentes e mortes. O uso correto e obrigatório do capacete faz a diferença entre a vida e a morte. A moto fascina, mas é fundamental saber que a vida é mais fascinante. We'll be right back.
tecnologia abrange muitos aspectos da nossa vida cotidiana. Será que algum fica de fora? Quando tentamos associar tecnologia com a cidade que vivemos, talvez sobressaia a tentação de imaginarmos em redes Wi-Fi bancadas por ONGs, por grupos de pessoas que se unem livremente para tornar o acesso à internet livre ou mesmo patrocinado por nossos impostos. Ou talvez pensemos nas redes 3G e similares das operadoras de telefonia. Todas as cidades fazem uso desses equipamentos e sistemas necessários para que os mínimos confortos da vida contemporânea estejam presentes. Cartão postal, o templo de uma cidade. Assim como há pessoas que são marcantes em nossas vidas, há nas cidades pontos que marcam toda a história de uma gente. Nossos cartões postais são nossa identidade turística. Thank you.
É uma expressão artística que nasceu nas grandes cidades, tendo como berço a cidade de Nova York. Faz parte da vida de comunidades de seres essencialmente urbanos. Em Coaraci,
temos os The Five Boys, com participação especial de alunos do pré-vestibular comunitário e da Sagrada Família. E com vocês, The Five Boys. Get it cleaned out your crib, boy, what you gonna do? Act a fool! The Five Boys, participação especial do pré-vestibular comunitário e alunos da Sagrada Família. Bem-vindos, The Five Boys, o hip hop de Quaraci. Evacuate the building and trick the pigs. Since everybody want a piece, we gon' split your wigs. See some fools slipped up and overstepped their boundaries. You about to catch a cold, stay the fuck from around me. Your peeps talking about what kind of shit she on. You'll disappear like poof, bitch be gone. You think 12 gon' catch me? Give me a break. I'm supercharged with a hideaway license plate. It seems they wanna fingerprint me and give me some years. They'll only get one finger while I'm shifting gears. I got suede on my roof, wood grain on the dash, sheepskin on the rug, golden grain in the stash. Hydraulics all around, so I shake the ride. We go front, back, and side to side. One punk just tripped up and made you spill your drink. Tell me what you gon' do, act a fool. Now your car just stopped on an empty tank. Boy, what you gon' do? Act a fool! If you got late bills and you lost your job, tell me what you gon' do? Act a fool! If you bout to get drunk and you ready to mob, boy, what you gon' do? Act a fool! Let's take it to the streets, cause I'm ready to cruise. Just bought me and my cars all some brand new shoes. And the people just there, so I love to park it. And I just put a computer in the glove compartment. With my pedal to the floor, radar in the grill, TV in the middle of my steering wheel. It's my car's birthday, so we blowing them candles. More speakers in the trunk than my ride can handle. Got my name in the headrest, read it and weep. Nice tank in the back, camel hair on the seat. And when I pull up to the club, I get all the affection. Cause the women love the pain and they can see their reflection. I'm about to take off, so F what you heard. Because my side mirrors flap like a fucking bird. And for the fools, we gon' clock one, then we'll pop one. Cause my folk riding shotgun with a shotgun. You just got hustled for a wad of cash, man. What you gon' do? Act a fool! Now your friends just smoked up your brand new stash. Say, what you gon' do? And my trunk wide open. Did donuts last week in the street, still smoking. See, I'm off the antifreeze and my car is tipsy. On the off ramp, doing about 150. Rolling through East Burn on my way to Ben Hill. Slide a 5 to the junkie to clean my windshield. Got the whole crew riding and we starting shit. I even got a trailer hitch with a barbecue pit. And now all you wanna do is get drunk and pouch. Plus, your new name is Fire, cause we stomped you out. And yeah, we blow trees and bees, that's fantastic. So girls, hold your weed while I'm weaving through traffic. I kick the fifth gear and tear the road apart. You'll be like Lil John Q and get a change of heart. It's one mission, two clips, and some triple beans. I'm about to blow this whole shit up to smithereens. The potholes in the street just bent your ribs. Tell me what you gon' do, act a fool. Man, that ain't sticky, that sticks and stems. Boy, what you gon' do, act a fool. Catch your man with another bitch up in your bed. Ladies, what you gon' do? Act a fool! If the bottle's all gone and your eyes are red, boy, what you gon' do? Act a fool! Too fast! Too fast! Too furious! Too furious! Too fast! Act a fool! Too fast! Too fast! Too furious! Too furious! Too fast! Act a fool! Too fast! Too fast! Too furious! Too furious! Too fast! Act a fool! Escolhemos homenagear a nossa cidade capital, a cidade de Salvador, com um poema satírico de Gregório de Matos, considerado o maior poeta barroco do Brasil e o mais importante, poeta satírico da literatura em língua portuguesa de sua época. Thank you.
quer governar cabana e vinho. Não sabem governar sua cozinha e podem governar o mundo inteiro. Em cada porta um bem frequente olheiro que a vida do vizinho e da vizinha pesquisa, escuta, espreita e esquadrinha para levar a prosa ao terreiro. Muitos mulatos desavergonhados, trazidos sob os pés os homens novos, posta na palma toda a bucardia, estupendas usuras do mercado. Todos os que não furtam, muito pobres, e eis aqui. A cidade da Bahia, cidade da Bahia, cidade da Bahia, cidade da Bahia. O que falta nesta cidade? Verdade. Que mais? Possua desonra. Falta mais que se lhe ponha vergonha. O Dema viver se exponha, por mais que a fama exalta. Numa cidade onde falta verdade, honra, vergonha, verdade, honra, vergonha, verdade. Violência urbana, o antídoto da paz. Os seres urbanos de todo o mundo lidam com a violência. Alimentada pelas drogas, ela ameaça a todos, jovens, crianças e estudantes que são retirados das salas de aula pelas balas certeiras do crack, da cocaína, da maconha. Sheila Moraes Santos, morta aos 17 anos. Tiago Silva Pereira, morto aos 19 anos. Breno Cardoso Neto, morto aos 18 anos. Tadeu Muniz dos Santos, morto aos 14 anos. Vânia Luísa da Silva Carvalho, morta aos 17 anos. Educação e fé. Diante de tantos caminhos, encontros, construções, abismos, trânsitos, ufa, a cidade, os seres urbanos. Onde queremos chegar e como ir? Como montar e reorganizar a vida nas cidades, em todos os espaços urbanizados? Estas e muito mais perguntas nos levam à certeza de que o caminho é simples: a educação e a fé. Educar os indivíduos com a orientação que Jesus, em meio urbano, nos ensinou. Acreditar, confiar, ter fé. Cidade é sinônimo de coletividade. E juntos, acreditando no amor, na paz e no bem,
viveremos em cidades melhores, pois dias melhores virão. Nesse momento, vamos receber o coral da ESF, sob a regência do professor Esdras, o nosso Deda. Teremos também, com muito prazer, a presença do coral da Igreja Batista, o grupo Peniel. Bem-vindos. Boa noite. Ficou certo ontem, né? Algumas pessoas devem estar estranhando do Ministério Peniel. Eu deixei o aviso que a gente iria hoje para Ilhéus, mas devido a um problema de transporte, a atração principal do evento não pôde ir até Ilhéus, então o evento foi cancelado. Mas nós trouxemos o Ministério Peniel para aqui, para o Festival da Sagrada Família. Eu gostaria de convidar agora todo o Ministério, e nós iremos aqui estar cantando duas músicas. E como o Ministério Peniel é um ministério de Black Music, a Black Music surgiu nos meados dos anos 70, através dos negros das igrejas luteranas. E esses negros, eles não tinham condição financeira nem aquisição monetária para instrumentos. Então esse som era feito diversificado de que forma? As palmas era a bateria, o baixo era a voz grave do homem, os agudos, os sopranos, a guitarra, e era feito todo esse aparato. E nós, como gostamos desse estilo, resolvemos incrementar. Dentro do meio gospel é muito conhecido, e como todas as coisas na Bíblia, a palavra de Deus diz, lá em Romanos 8, 28, que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. E é por isso que nós estamos aqui nessa noite, porque todas as coisas cooperam para o teu bem. Tranquilo, guerreiro, que não se abastonar. Linha de frente, vou ganhar esse combate. O inimigo é traiçoeiro, ele não vai para o céu. Joga a mão pra cima e canta aí com o Peniel.
tudo coopera para o bem. A palavra nos garante isso. Tudo coopera para o bem. Glórias a Deus. Você pode aplaudir a Jesus? Amém. Agora, eu tenho um colega aqui que vai cantar uma música, uma história muito interessante. Todo mundo com as palmas, playback aqui atrás. Mais playback. Essa todo mundo conhece. Super!
Amém. Esse é o Ministério Peniel. Agora eu gostaria de convidar, com palmas, com aplausos, o coral da ESF, o coral da Escola Sagrada Família.
Desde já, mais uma vez, gostaria de agradecer a presença e a colaboração dos músicos, na pessoa de Augusto, Kaique e Celcinho. Muito obrigado, meninos. Convido os professores a estarem aqui atrás do coral e dedico essa música em especial a Kaique Dias, terceiro ano, aniversariante de hoje. Que Deus o abençoe. Encontrei os seus passos perdidos e que os sonhos despertem desses olhos dormidos, que o amor transborde e que vivamos em paz. Que os dias terminei com os braços cansados e que a sorte só queira estar ao seu lado, que a dor não me assombre nem me cause desespero. Peça a Deus. We'll be right back.
nesse momento, o terceiro ano, como todos os anos, no final do segundo dia, o terceiro ano tem uma homenagem que eles fazem aos professores, aos funcionários da escola. E nesse momento eu convido aqui o terceiro ano. Atenção, meu ensino médio! Cael Gama, nossos finalistas pré-universitários, candidatos fortes a todas as universidades onde se inscreveram. Terceiro ano, Cael, Jéssica, Kaique Dias, Paula Jéssica, Rauana. Bom, boa noite. Gostaria de chamar aqui o meu terceiro ano. Chamar Jefferson, que vai aqui nos ajudar. Bom, agora gostaria de chamar os professores. Cadê os professores? Simoninha, Flavine. Bom, né? E em especial a minha querida diretora, a nossa diretora Angélica. Cadê meus professores? Salles. Denise. Cadê Denise? Cadê a Barbie? Arlan tá ali. Sérgio, Homem Bomba. Cadê você? Lucas Rocha. O intelectual tá por aí. Érica Regina. Melk. Sedex. Cadê você? Melizão, tá faltando você aqui em cima. Bom, cadê todo mundo? Cadê vocês? Sérgio tá vindo. Bom, acho que tá todo mundo aqui, né? Ó, Melise tá ali, Melk, Flavinho. Bom, essa é uma pequena homenagem que nós do terceiro ano dedicamos a todos vocês que nos ensinaram, nos instruíram, nos ajudaram nessa longa caminhada. Violão. Já foi, pouco tempo se parece. Uma vida inteira já se foi, mas às vezes a gente esquece. Num piscar de olhos, tudo passa em nossas mentes. Alegrias, tristezas, derrotas, mas sempre andando pra frente. Como uma folha cai, somente se Deus quiser. Assim também já vai, porque é assim que o Pai quer. E fica uma saudade, nos restam as lembranças do tempo que aqui passou. E ficam os exemplos filmados na memória, o amor materno, paterno, eterno. Muito tempo já se foi, pouco tempo se parece. Uma vida inteira já se foi, mas às vezes a gente esquece. Num piscar de olhos, tudo passa em nossas mentes.
alegrias, tristezas, derrotas, mas sempre olhando pra frente. Como uma folha cai, somente se Deus quiser. Assim também já vamos, porque é assim que o Pai quer. Fica uma saudade, nos restam as lembranças do tempo que aqui passou. E ficam os exemplos filmados na memória, o amor materno, paterno, eterno. E fica uma saudade, nos restam as lembranças do tempo que aqui passou. Ficam os exemplos filmados na memória, o amor materno, paterno, eterno. Nós devemos tudo que somos a vocês. 1+1=3, 1+1=2, 1+3=4, 1+1=1=3, 3+1=4=BEP, bitch. Foi o deles pra gente. Agora o nosso pra eles. I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights, yeah.
a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I would be the host of Everyday Christmas. Give Travi a wish list. I'd probably pull an Angelina and Brad Pitt and adopt a bunch of babies that ain't never hatched. Give away a few Mercedes like, here lady, have this. And last but not least, grant somebody their last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travi Claus, minus the ho-ho. Get it? I'd probably visit with Katrina hit. And damn sure I'd do a lot more than FEMA did. Yeah, can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I might have my own theme music. Oh, every time I close my eyes, what you see, bro? I see my name in shining lights. Uh-huh. All right there, a different city every night. Oh, yeah. I swear, the world better prepare for when I'm a billionaire. Agora o bicho vai pegar. Você quer ser meu namorado? Fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito exigente. Anda, Barbie, vamos lá. Quer beber? Vamos fazer bebê agora, quer beber? Vamos fazer bebê agora, quer beber? Vamos fazer bebê agora nos braços de uma morena pra fazer. Não tem hora, quer beber? Vamos fazer bebê agora, quer beber? Vamos fazer bebê agora. Vamos fazer bebê agora nos braços de uma morena. E daí? Se eu quiser pague a toma todas, não dá sair pra namorar. O que é que tem? Foi você quem falou que a paixão acabou, que eu me lembro, eu não sou de ninguém. Ai. O nerd de hoje é o cara rico de amanhã. O nerd de hoje é o cara lindo de amanhã. De hoje é o bom marido de amanhã. Garota escolha já ser o nerd. Enquanto o bonitão está pegando você, o nerd está criando um software no PC. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, treba! Você me faz correr demais os riscos dessa highway. Você me faz correr atrás do horizonte dessa highway. Vou tomar o caminho mais reto, vou seguir direto até onde eu quiser. Vou levar esse amor solitário, tranquilo e na boa até onde eu puder. Veja só, eu podia estar ao seu lado. Pode aplicar, mas eu não garanto se vai inchar. Efeito estufa, ação, reação, estria do corpo aí, vai dar sinão. E a salvo da pessoa, um testex. A fórmula mágica pra você ficar mais sexy. 13 pontos, 15, sei lá, paguei merreca. Deca incha, o duro estufa, aí está o sex.
independente do que aconteça. E vai caparigueiro do guiete. Só papai. Só papai. Só papai. E vai caparigueiro do guiete. Maninha. Só papai. Só papai. Só papai. Você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristezas vou viver. Aquele adeus não pude dar. Você marcou na minha vida, viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro, da solidão. De você gostava tanto de você. Ao nosso bom Deus, que se não fosse por Ele, nós não estávamos aqui, nós não teríamos assistido esse festival, nós não estaríamos nem vivos hoje. Gostaria de chamar todos aqui na frente, vocês se abracem todos, nós vamos orar aqui e agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. Oremos. Pai querido, Pai amado Jesus, neste momento eu venho estar te agradecendo, Deus,
por ter permitido que nós completássemos, Jesus, um ano em tua santa presença. Deus, obrigado, Jesus, por ter nos abençoado nessa caminhada, ter permitido que nós chegássemos até aqui, com tropeços, com derrotas, com pecados, Jesus. Deus, neste momento, perdoa os nossos pecados, porque nós somos pobres pecadores, Jesus. Gosto de estar te agradecendo por esse festival, que o Senhor esteja abençoando cada um aqui que se faz presente, Jesus, e queria te pedir que o Senhor possa estar abençoando a coordenação da Escola Sagrada Família, para que cada vez mais eles possam estar te colocando como centro de tudo, Deus. Venho estar pedindo a tua presença em nossas vidas, desde agora e para todo sempre, Pai. Amém. Glória a toda Deus.